Boa noite. Boa noite. Eu queria fazer-lhe uma série de perguntas simples que ainda não lhe fizeram. Primeiro, é monárquico? Estava a perguntar se eu sou Se é monárquico. monárquico? Diga-me o que é ser monárquico. É preferir um rei a um presidente da República? Bom, e por exemplo, se houver uma coisa conjunta de presidente-rei, é monárquico ou republicano? Como a experiência de Sidónio Paes, é republicano. Não, não, ele não foi isso. Ele foi chamado rei ou presidente-rei pelo povo. Mas não estava na Constituição. E Eu digo, tiraram. suponha o meu amigo que na Constituição alguém se lembrava dessa figura do Presidente-Rei. Isto é, vamos pôr a questão assim. Para mim, um Presidente da República é aquela pessoa na qual o cidadão delega poder que também teria se fosse Presidente da República. Mas acha que o outro é mais competente, que sabe melhor como se deve mover neste ou naquele campo, então delega o poder e ele é o Presidente da República. Mas eu creio que os portugueses, quando tinham um rei, viam no rei, a certa altura, alguma coisa diferente. Um homem que tinha um poder que nenhum dos cidadãos tinha. Era alguém que era um delegado de poder, mas um poder que excedia o poder dos cidadãos. Então, o que acontecia, na realidade, com a monarquia portuguesa, era que o filho do rei, o primogênito do rei que reinava, ou que tinha reinado, era considerado o candidato natural a ser rei. Apresentava-se às Cortes Gerais, mas as Cortes Gerais só o declaravam rei depois de ele ter jurado as leis fundamentais do reino, a que se tinha juntado antes, naturalmente, uma certa opinião que as Cortes Gerais, os seus delegados, tinham a respeito daquela personalidade. E ainda mais, é que quando esse rei não satisfazia os portugueses calmamente o punham de lado. Então, o que aconteceu naquelas cortes do século XVIII, do século XVII, em que se tratou de substituir o Afonso VI, que se julgava incompetente para reinar, pelo Pedro II, houve um delegado que falou especialmente sobre isso, sobre o rei de Portugal ser um rei eleito. Mas então ele era rei eleito, primeiro, porque cada português achava que podia delegar nele os poderes que ele próprio teria. Mas, por outro lado, porque esse homem, depois de ter jurado as leis essenciais do reino, tinha outros poderes ou adquiria outros poderes que o cidadão não tinha. Isto é, no fim de contas, sucedia na monarquia portuguesa alguma coisa como me parece que sucede no Vaticano. Quando um Papa morre, os cardeais, a primeira coisa que elegem é um cardeal capaz de ser o chefe de Estado da cidade do Vaticano. E depois é que o Papa recebe, por uma série de cerimónias propriamente religiosas, um poder superior, vamos supor, o poder do Espírito Santo, que nenhum dos cardeais tem até o momento de um dia, quando for Papa, ter. Então, um presidente-rei em Portugal seria um homem que, por um lado, era republicano, satisfazendo o que eram os municípios no tempo da monarquia portuguesa, eram municípios republicanos. Esse primeiro regime em português, o regime que dobrou o Cabo da Boa Esperança, era um regime extremamente curioso e interessante. Era uma conjunção de municípios republicanos, alguns deles anteriores à própria fundação de Portugal, coordenados por uma política de coordenação por um rei que tinha o poder de vetar, se quisesse. E depois, para avaliar o voto do rei, não havia disposição nenhuma. De maneira que eu lhe pergunto, que regime é que teria Portugal se hoje fosse possível pensar num presidente-rei? Isto é, um presidente que coordenasse municípios republicanos segundo uma lei republicana e, ao mesmo tempo, quando entendesse conveniente, pulasse acima disso. Mas o amigo tem, numa coisa para meninos, um regime extremamente interessante, que é nas leis do escotismo do Baden-Powell, o chefe escoteiro é obrigado a obedecer à lei geral do escotismo. Pode, porém,
se entender que as circunstâncias são outras, tomar uma resolução que não está na lei de escotismo. Depois o procedimento dele vai ser avaliado. E é curioso que isso foi feito por um militar, o Baden-Powell. Porque o Baden-Powell, como militar, sabia perfeitamente que, de vez em quando, a grande virtude militar é ultrapassar as ordens do general em chefe e fazer o que lhe apetece na ocasião no campo de batalha. Assim é que ele as ganha. De modo que eu pergunto ao meu amigo que sentido tem perguntar-me a mim se eu sou monarco-republicano. Talvez, tem o maior sentido. Primeiro lugar. Porque há muitas monarquias. Ah, meu amigo. E é muito diferente uma monarquia da outra. Nós temos que ver com as monarquias em Portugal. E as monarquias portuguesas também é diferente. Meu amigo. Dentro da sua história. Meu amigo. Não é tudo Portugal, igual. Portugal teve duas monarquias. E eu queria que respondesse à pergunta sim ou não. Porque sim, nunca responde. Não responde à pergunta sim ou não. Porque perguntar a uma pessoa se ela é monarca ou não é referente a uma determinada situação ou não. E então, meu amigo, aqui em Portugal houve duas espécies de monarquia. Então, eu já percebi, a monarquia que dobrou o cabo da Boa Esperança e depois outra monarquia, a que muita gente chama a época do absolutismo real, que começa não com o Dom João II, como se calcula, mas com o próprio Dom João I, quando declarou que numa terra doada a quem o tinha auxiliado na guerra com a Espanha, os vassalos não eram do homem que se doara a terra. Os vassalos eram dele, Dom João I. E a coisa era tão estranha para os costumes portugueses anteriores a isso, que várias gente que se vera nas batalhas com o Dom João, inclusive o Nuno Álvares, hesitou muito em aceitar ou não aceitar aquela coisa. Mas... Então a segunda monarquia portuguesa, a que muita gente chama absolutismo real, eu digo absolutismo real coisa nenhuma, Portugal tinha entrado nessa circunstância, tinha que afrontar o fim do Império do Oriente, a desordem que aquilo andava 40 anos ou 50 anos depois do Vasco da Gama ter chegado a Calicut, e ao mesmo tempo de construir o império que durou, que foi o Império do Ocidente, a que hoje se chama Brasil. Então não houve absolutismo real. O que houve é o regime do capitão a bordo. A situação era tão difícil que se no navio reunisse a Assembleia Geral, acontecia o que aconteceria a todos os navios com Assembleias Gerais e tudo para o fundo. E o que acontece hoje em Portugal? O que acontece desde 1800, vamos pôr assim uma data geral, é que com o embarque do nosso amigo Dom João, depois de Dom João VI para o Brasil, sim, já não há mais a monarquia que dobrou o cabo da Boa Esperança e não há mais a monarquia do capitão a bordo. Então Portugal, o que acontece em Portugal, ao que me parece, é que Portugal não tem um regime em português de há 200 anos para cá, desde 1800. Não é? Quando um governo está aflito, vai ao shopping center, ou seja lá que não seja o das Amoreiras, saber o que é que veio ultimamente da França ou da Inglaterra para aplicar. A República também é uma importação. Meu querido amigo, tudo o que eu digo, eu não estou a distinguir a República. Sabe o nome dos presidentes da República que eu já ouvi em Portugal? O nome dos reis sabe muito bem e escreve lindamente sobre eles. Isso. Mas aposto que não sabe os nomes dos presidentes da República. Ah, eu não sei. Meu amigo, recitaria vários deles e com os elogios necessários e as coisas notáveis que foram. O problema não foi dos presidentes da República. O problema não foi de nenhum dos políticos portugueses. O problema foi que se herdou da monarquia para a República de 1910 e da República para o que se seguiu, se herdou o não haver um regime em Portugal. Uma das coisas que hoje Portugal tinha que pensar é como é que vai ter um regime português. E não é coisa que eu ou o meu amigo nos sentemos a uma mesa e comecemos a pôr por escrito o que é que deve ser um regime português. É uma coisa que temos que deixar surgir da vida. E a vida nos vai dizer, pelas experiências que fizermos aqui ou acolá, mas, olha, nesse sentido, como é que haverá um regime português. Nesse sentido, este regime é o mais português de todos, porque é o deixar andar. Não, é muito português. Meu amigo, não. É. Essa ideia de deixar andar foi uma ideia dos portugueses preguiçosos que não quiseram nunca embarcar para a Índia, mesmo sabendo que depois podia haver a Ilha dos Amores, nem nunca quiseram embarcar para o Brasil, nem nunca quiseram meter-se em algumas das aventuras extraordinárias portuguesas, inclusive daquela aventura tão extraordinária como as anteriores da história, dos homens que no inverno passavam os Pirineus a salto, muitas vezes abandonados por aqueles que tinham contratado. Quando diz mal da Renascença e quando diz mal do Dom João II, diz. Não, meu amigo. Vem aqui. Não, querido amigo. Quando critica a Renascença e critica o Dom João II, está a criticar também os descobrimentos. Não. Ah, é uma contradição. Meu, o que é? O que faltava haver contradição. Eu o que digo é que Portugal, a certa altura, teve que ajudar a cumprir o que era a missão do Império Romano. O Império Romano...
Mas o você império... diz mal do Império Romano e do legado romano e do legado cesarista. Eu não digo mal de nada na história. Eu o que posso dizer é que há possibilidade de melhores acontecimentos históricos. Não. O que aconteceu com Portugal foi que a cultura com que me aparece Portugal no princípio, a cultura com que apareceu o Herculano, por exemplo, para não estar a citar-me a mim, não é? Tem menos importância que o Herculano, naturalmente. Mas a cultura que Portugal tinha, ela teve que ficar na prateleira, teve que ser posta de parte a economia comunitária, a educação pela vida, o governo de coordenação, o acreditar no Espírito Santo, isto é, no divino, absolutamente divino, divino sem personalização. Tudo isso tem que ser posto de parte para os navios portugueses transportarem ao mundo o Império Romano. E por isso vamos ter outra Idade Média. A outra Idade Média foi porque os bárbaros invadiram o Império Romano. A Idade Média em que vamos entrar é porque o Império Romano invadiu os bárbaros. Então quer ver como é que se sai dessa segunda situação. E aí Portugal tem que pensar bem no que foi, a ver se a tal cultura sua, que ficou na prateleira para o Império Romano descender ao mundo, não tem que ser agora cuidadosamente retirada da prateleira, pensada momento a momento, episódio a episódio, experimentada em laboratórios bem restritos para não haver atrapalhações públicas, a ver se no futuro se consegue para Portugal um regime português com o qual ele possa ir de novo ao mundo. Ir ao mundo não foi só um episódio daquela época. Portugal pode ir de novo ao mundo. Talvez uma esperança que o mundo inteiro tem, sem consciência própria, foi que aqueles homens que lhe construíram o mar não lhe venham a construir aquilo que eu chamo o céu. O céu na terra. Mas eu acho que isso pode tornar-se numa obsessão doentia. Pode tornar-se numa obsessão doentia. Claro, meu senhor. Começou a fixar-se num episódio do passado claro, e querer senhor. Que ele volte a acontecer no claro, futuro. Todo o remédio Portugal, que eu preciso... Não, eu queria fazer uma pergunta. Não acha que Portugal tem de ter sentido sem isso? Sem esse sebastianismo. O meu amigo pode ver em que altura é que lhe pareceu que Portugal estava perfeitamente certo e cumprindo exatamente a sua natureza. E pode depois achar, com tanto português imigrando lá a partir do século XV ou XVI, com tanto português ir embora para o Brasil ou para a África ou para o Oriente, porque já não aguentava viver num Portugal transformado, se não eram esses portugueses que tinham razão. E se a imigração que houve para o Brasil não era, no fim de contas, uma imigração para um mundo futuro que satisfizesse, não perdendo nada de tudo o que se ganhara com a ida do Império Romano ao mundo, que juntasse as coisas autenticamente portuguesas para haver uma nova maneira de viver no mundo. E eu acredito nisso. Mas Portugal existe. Existe agora. Existe agora, então não se pode dizer que há 200 anos não há um regime português. Diga. Não se pode dizer que há 200 anos que não há um regime português. Claro, é português porque há Portugal. Mas o amigo, logo no princípio, tem uma dificuldade com Portugal. O amigo não pode garantir e provar que português se chama português porque nasceu em Portugal. Mas pode imaginar que Portugal nasceu porque foi construído já por portugueses. Que eram os homens incríveis que viram na Península Hispânica um país que nunca ninguém tinha visto. Eles olharam para o mapa, como se isso fosse possível, e viram ao longo da costa um país que, bem contido do lado de dentro, de inimigos que podia ter, e até do lado do norte, deixando a Galiza ir para o outro lado, para não ser agarrado e levado para o Reino de Leão, que deu depois todo o resto, que essa gente viu aquele país novo e resolveu construí-lo. Então eu diria assim, ou portugueses antes de Portugal, que fizeram um país à sua medida. Agora posso lhe fazer uma crítica? Eu sou discípulo seu. Não posso fazer, sempre, desde miúdo que li os seus livros, portanto estou a ser propositadamente crítico. Isso. Eu acho que nos seus ensaios pensa-se o passado e pensa-se o futuro, mas despreza-se o presente totalmente. E também na maneira como, fala, fala sempre do passado claro. E do futuro. Não, mas não fala presente do presente. Também. Não claro. Fala. Porque o presente é sempre, para si, a altura em que se reflete sobre o passado ou sobre o futuro. Não. Mas que em si mesmo não tem valor. Não, de jeito nenhum. É que não, meu amigo. Se eu fosse, e isso prende-se. Se eu fosse um homem de ciência, de laboratório, eu tinha de cada vez que ia tentar uma experiência de física, estar solidamente ancorado no presente. Mas conhecer toda a física para trás claro. E ter uma ideia do que podia ser a física do futuro.
Pois. Não, mas no seu pensamento que é tudo... A atitude científica é estar solidamente ancorada no presente, não esquecer nenhum dos passos do passado, nem esquecer nenhuma possibilidade do futuro. Porque mas senão a pessoa... fixada no presente, sem atender ao passado e sem atender ao futuro, é isso que estou a dizer. Fica naquela dizer situação que... triste em que ficaram os gregos, que nunca se livraram da presença do tempo e do espaço. Não, tomaram-nos nós. Das prisões do tempo e do espaço. Mas, de qualquer maneira, eu acho que o passado, nos seus ensaios, está demasiado bem definido e o futuro é demasiado nebuloso. Eu não o presente creio. Não existe. Meu querido amigo, como é um passado demasiado, um futuro demasiadamente nebuloso? Fala com certeza demais do passado. Dá-me licença? Sim, sim. Ser demasiadamente nebuloso, quando eu digo o futuro para os portugueses, não estou a citar a mim. Eu estou a citar a gente da Santa Isabel e do Dom Dinis. O divino deve ser adorado em toda a sua personalidade, toda a sua plenitude, sem ser restrito a personagens que convém a um momento ou convém a uma circunstância. Segunda coisa, o futuro deve ser de tal maneira que nenhuma criança, ao nascer, se sinta torpedeada pela vida, de maneira que julga que tem que desistir de ser para existir apenas como aquilo que a vida obriga a ser. Terceira coisa, é nebuloso os portugueses desse tempo dizerem: toda a vida cotidiana, toda a vida material, um dia deve ser inteiramente grátis. E é ainda nebuloso quando eles dizem uma das coisas que o menino imperador do mundo tem que fazer é abrir as cadeias, soltar todos os presos e ter a certeza de que daí por diante, sendo o menino livre e sendo a vida gratuita, nunca mais se poderá contar e ter medo dessa figura terrível que não consegue arredar, que é a figura do crime. Nebuloso isto? Isso não. Para mim, extremamente isto... nebuloso. Ah, meu querido amigo. Do menino. Então, olha, e é um não nebuloso, era nebuloso. E é um não nebuloso, era nebuloso no passado. Para aquela gente. Pois não, não era nebuloso no passado. E hoje é nebuloso? Hoje é nebuloso. É nebuloso. Quando o meu amigo tem uma ciência e uma técnica avançando fortemente, dia a dia, para que cada um na vida possa ter tudo aquilo que quer, sem ter que estar preso por essa contradição terrível, que é nascer-se de graça e ter que continuar a vida ganhando-a hora a hora e tempo a tempo, e ainda por cima, mas não vai, não vai acontecer tão cedo. A coisa absurda, isso já suprema, os especialistas utópicos. Que é ter que pagar a morte, quando a ciência e a tecnologia avançam para isso, não, meu amigo está muito mais adiantado que os homens do século XIII. O meu amigo hoje pode sustentar gente que é a primeira de tempo inteiramente livre no mundo. Aquilo que nós chamamos o desempregado, porque só estamos habituados a um processo, ainda não existe, vocabulário que é do passado. Nós temos que trabalhar ainda, isso não existe. O desempregado que não pode... Cada, meu querido amigo, o desempregado cada... que nunca consegue encontrar emprego tem não, que trabalhar dizer, ainda como? Não, como o que estou a dizer é que não existe ainda um avanço na ciência e na tecnologia que nos permita não fazer nada ou não ter que trabalhar para viver. Claro, um dia vai haver. Não, não vai haver. Não há. Ah, não há. Quer dizer, meu amigo, avança, faz favor, avança a ciência e avança a tecnologia e o seu sonho de futuro é continuar a ser o escravo que a maior parte da gente é hoje no mundo, quando podia ser o poeta que nasce e poeta inteiramente livre. Não, eu acho que o homem é escravo e poeta em cada momento. Oh, essa é que é a verdade. Essa. Não amigo, é tão simples. O meu amigo não está é tão satisfeito simples. De sendo estou, um poeta estou. Como é, porque eu o considero poeta. Não, eu estou satisfeito. O meu amigo está muito contente não, de ser escravo ao mesmo nem tempo. Nem satisfeito, nem insatisfeito. Eu sou escravo, como todos nós somos escravos, alguns mais, outros não, menos. Meu e poetas. A ideia não, de que no não, futuro. Não, a ideia não, de que no futuro não, deixaremos não, de ser escravos. Nada disso. É uma ideia utópica. Nós o que temos é que nos libertar. Nunca a nós nos libertaremos. E nos libertarmos a todos. Como é que o amigo diz que nunca nos libertaremos como se conhecesse o futuro? Porque nunca nos libertamos. Então, afinal, o amigo conhece o futuro. Não conheço o para futuro. Para me ouvir dizer que nunca mas nos libertaremos. Mas presumo que é parecido com o passado. Se o meu amigo tiver respeito para o futuro, apenas pode dizer, talvez nunca nos libertemos. É provável que nunca nos... Faça favor de obedecer a um princípio da física chamado o princípio de Heisenberg, que diz apenas que tal acontecimento é provável. E ainda hoje, com o tal princípio de Heisenberg em perigo, por causa do avanço da geometria chamada fractal. Pode ser que dê cabo disso? Eu acho que não. Eu acho que vai sempre haver o princípio de Heisenberg, que o futuro é apenas alguma coisa de provável.
Só que nós podemos escolher do provável aquilo que nos dê a nós e aos outros igualdade. Eu não aceitarei nunca que esteja nítido no mundo que nós somos escravos. Somos poetas livres. Somos a imagem de Deus criador livre. Somos escravos livre. Do nosso corpo. Somos escravos da nossa idade. Somos escravos da nossa bolsa. Não. Somos escravos do tempo. Não. Somos escravos da família. Não. Não. Do clima. Não. E escravos da história também. Não. Escravos da língua. Não, nada disso. O meu amigo pode continuar a dizer. E poetas, escravos e poetas. Aliás, essa é a sua solução. O meu amigo, porque eu faço esta crítica. Nos livros, é mais complexo quando fala, é natural, porque eu acho que as conversas em si não têm grande valor. Sim. As conversas, qualquer conversa. Isso. Não há nada como os livros. Não, eu acho que não há nada nos seus livros, não. Não, nos seus não, livros, não. Não. Nos seus livros é complexo, livro, mas depois quando fala é demasiado simples. Livro é uma coisa morta. Não é, não. Dentro de pouco tempo talvez deixem de existir. Nós é que vamos deixar de existir. Talvez. Nós é que vamos morrer. Formal. A conversa, palavras levas o também vento. Também é uma coisa que o amigo não pode garantir, que nós vamos morrer. Não se sabe. Que vamos morrer, garanto-lhe. Não, que temos visto os outros morrerem, sem dúvida. Não, não, e vamos morrer de certeza. Garanto. Não é de certeza. Que amiga, que certeza tem? É provável, como dizia o Heisenberg, dou-lhe 99,9%. Não, é provável que morra. Pois, exatamente. Até agora, a única experiência que temos de morte é a dos outros. Não é nossa. E chega, devia chegar para nos convencer. Para nos convencer de quê? Que também vamos morrer. Não. Isso é uma humildade, humildade que nós devemos ter. Temos visto tanta gente atropelada por automóvel, como é que vamos agora convencer que também vamos morrer? Vamos morrer de certeza absoluta. Não, meu amigo. Tão certo como nascemos. O meu amigo ponha sempre a probabilidade. Não ponho, não. Nesse caso não se pode pôr, senão não se é simples. Nunca sendo científico. Senão nunca se pode responder às perguntas. Não, agora não, falta não pouco tempo e eu tenho muitas coisas para fazer. Faça favor de fazer também uma outra pergunta crítica, que outra tenha fundamento e obterá a resposta. Com certeza. Acho que existe na sua obra uma grande xenofobia. Em relação, ou seja, posso, não, só um minutinho. Que é uma sorte nascer-se português, não, que é uma desgraça ser dinamarquês. O amigo diz. Existe xenofobia. Existe. E quando eu lhe vou explicar que não existe xenofobia... Que é pouco português, xenofobia, porque é contraditório com a sua não é mensagem, nada. Com a mensagem não do Vieira. É. Eu digo, não é xenofobia. É achar que um alemão ou um japonês, cujo entusiasmo é de trabalhar, são, já o tenho dito várias vezes, pessoas a quem devemos agradecer na vida quase tudo o que temos de material na vida e de científico, porque se lançaram a isso... sacrificando a sua humanidade. Eu não sou xenófobo. Mas diz muito o mal, que Deus. Digo é que isso aquela gente que teve a sorte de não estar tão empenhada no trabalho como eles estavam e que conservou mais a sua humanidade, e não cito só os portugueses. E está a dizer que eles não conservaram a humanidade? Eu citarei todos os africanos. Eles não conservaram a humanidade? O que é eles? Raríssima e pouquíssima. Ainda agora, nessa unificação da Alemanha, lá voltaram às ruas a berrar com as pessoas, a bater nas pessoas. Mas se diz que os livros são mortos, mas a cultura alemã tem muito mais humanidade do que a nossa. É mais rica, amigo, é mais vasta, não, tem pessoas mais inteligentes, tem escritores melhores. Essa que é a verdade. Não é a cultura alemã, é a cultura de certos alemães que quase todos detestaram viver na Alemanha e estarem como presos. Mas é essa a cultura que interessa, essa é a cultura que fica. É a cultura que nós temos a certeza que nós morremos. É a cultura humana que nos vai servir também a nós. Agora os livros ficam. Ao passo, os livros não são coisas mortas. Ao passo que Portugal, esse no conjunto da sua população... É que tem sorte. Essa é muito mais culta do que qualquer não cultura. Pode ser. Um povo não pode ser mais culto do que outro. Um povo não pode ser mais culto do que outro. Isso depende, é uma arrogância. Depende daquilo que o meu amigo chama cultura. Não, isso é o que eu respondo cultura? Sempre isso. Respondo sempre posso uma pergunta. Posso fazer uma pergunta? Pode. Eu falava-lhe que durante que uma cultura? Hora sobre cultura. Diga. Cultura é o conjunto dos hábitos, dos valores, das emoções, das tradições. Bom, isso é cultura segundo a antropologia, por exemplo. É como eu defino cultura. Em que um amigo fala a cultura dos polinésios ou tal. E dos poemas. Mas há outra espécie de cultura. E dos poemas e a alta cultura não, e tudo. É aquela cultura de qualquer homem que se pode dizer culto, porque sabe, acima de tudo, que ignora muita coisa de fundamental. Sim, exato. Isso é fundamental. Segunda coisa. Que apesar de saber que ignora aquilo que os outros dizem que ele sabe, mas os portugueses não está são assim. Está pronto a sempre ter curiosidades e satisfeito quando tem sempre curiosidades a que procura responder. Os portugueses não são assim, são os sabichões. Os portugueses têm mania que sabem tudo, falam os sobre tudo. Os portugueses quê? Os portugueses têm a mania que sabem tudo, falam não, sobre senhor. Tudo, oh, têm uma meu opinião querido. Sobre tudo. Eu não sei que português até o meu é caro se... amigo. Eu ou eu. Eu não sei que português é que se toda conhece. A gente, todos. Não, todos, conhece todos. Conhece bem os portugueses das aldeias, os portugueses do interior, os portugueses das terras. Infelizmente não conheço tão bem como devia. Ah, devia não conhecer tão melhor. Bem como, pois. Convido a dar passeios por Portugal de dentro,
a conversar com o povo, em lugar de apenas conversar com intelectuais, e a de ver como aquela gente é por dentro, tanto como por vezes é por fora, uma das maiores, das mais extraordinárias culturas vivas que se tem visto no mundo. Mas não é superior a outro? O grande defeito dos intelectuais portugueses tem sido sempre o de solidarem com intelectuais quase todos. Vão para o povo, vejam o povo, vejam como ele reflete, como ele entende a vida, como ele gostaria de que a vida fosse para ele. Isso é um maoísta. É um maoísta, afinal. Não. É um maoísta. Maoísta é o meu amigo com U. Com U, não com O. Quer dizer, porque se inclina para o mal e não para aquilo que é bom. Não. Aí é que era. Não sei como é que está o nosso tempo. Já acabou. Já acabou. Que pena. Não.